É isso aí, galera. Estamos a todo vapor aqui no nosso projeto Ferrusca, o nosso Super Fusca, o Robert Zeigler, inspirado no Robert, né? Esse Super Fusca que promete. Continuando o vídeo passado, estamos aqui arrumando a caixa de direção que ela estava pegando. Não sei se vocês lembram, eu fiz a modificação porque a gente trocou não, colocamos uma caixa de direção do Uno e fizemos toda a adaptação para sair do Fusca. Então em cima ficou pegando, então eu já estou consertando isso, está ficando bem legal, não vai precisar cortar nada, adaptar nada, vai ser tipo de encaixe mesmo, bem fácil. Já estou planejando aqui uma maquete do teto para a gente fazer tudo certinho para não ter erro. É bem estranho, bem sinistro, está parecendo um caminhão, né, cara? Mas vai dar tudo certo. Outra coisa também que eu estou consertando, satisfatório demais, aqui tinha um body kit de lata, só que ele ficou cheio de massa, ficou torto. Ah não, cara, massa nunca mais, vamos fazer um negócio certinho. E o Tio Luca já fez a solda, né, Tio Luquinha? O Tio Luquinha é um cara aí, já tá até uniformizado, né, Luquinha? Protegido, né? Tá padrão, mas o badá tá por baixo, né? Com certeza. Olha aí que perfeição, tudo na solda, olha aí, tudo lixadinho, sem massa, olha aí, cara. Cara, agora sim, coloca ali pra nós ver, Tio Luquinha. Aí sim, hein, cara. Cochou, parabéns, cara. Parabéns. É isso aí. Começando mais um vídeo do projeto. Se não é inscrito, se inscreva. Tenho certeza que você vai gostar. Isso me ajuda. Ajuda vocês a estar sempre recebendo projetos novos aí no YouTube. Então é isso aí. Bora pro vídeo. Aqui vai ser um embuchamento lá da articulação do teto. Aqui dentro vai passar um parafuso, vou cortar ele e a gente vai circular ele. Tá cortando uma barra chata dele. Olha só quanto ferro. A gente escolhe o que quiser aqui pra montar o projeto. Se deixasse fica o dia inteiro. Da hora, né? É isso aí, é agora que o filho chora e a mãe não vê, né, Luquinha? É, a gente tem um trabalho agora, fazer esses tubos aqui, ó. Esse aqui vai ser alavanca de braço de teto. Como eu mostrei lá na fábrica que a gente foi buscar os tubos, vai ter embuchamento. Antes era um teto que tinha rolamento, articulação, mas não ficou muito legal. Já tava até pronto, mas agora eu quero fazer algo mais sofisticado, algo mais duradouro e algo mais resistente, porque esse teto aqui, ó, a ideia é fazer esse teto aqui de fibra sair daqui, automaticamente guardar aqui dentro. Então eu já fiz todo o esquema aqui na nossa maquete, né? É um rascunho que eu tava fazendo. Então pra gente ter uma ideia, olha aqui que louco vai ficar. Aqui a gente tem um rascunho dos braços, vai ser dois braços, um principal que liga quase no meio do teto aqui e o outro braço guia, vai fazer isso aqui, ó. Bacana, né? Olha aí, e vai guardar. E depois tem a outra parte do vidro. É só uma maquete, só pra gente clarear a mente, pra eu fazer algo mais resistente do que eu tava fazendo no começo da série. Quem quiser ver o começo aí, a gente até fez, mas não acho que não tinha ficado legal não. É isso aí, vamos trabalhar muito agora. Pessoal, o Tio Luquinha agora tá chique, né, Luquinha?
luvinha. Proteger, né? A mão fica terrível quando trabalha com massa, resina. Aí descobriu essa técnica aí. Técnica não, né, cara? Você só não gostava, agora tá usando, né? Pegando a luvinha aí de... Bom que não passa tiro na mão pra tirar, ele não machuca. Tá? Tinha moscadinho, entra tiro. Dói. É melhor, né, cara? É porque tem gente que não gosta de luva, porque atrapalha a sensibilidade. Você passa a máxima, o Tiluco falou que não atrapalha em nada. Então é isso aí. Fazendo toda a traseira, alinhando, tava bem desalinhado esse paralama. É porque a gente pegou um Fusca muito velhão, né, Tiluco? Bem detonado. É, e o paralama dele tava amassado demais. Então tá tudo chegando no lugar. Até o detalhinho aqui do escape, ó. Bonito, hein, cara? Bonito, né? Na hora que o Luquinha passa a primeira massa plástica para alinhar tudo, depois vem com a poliéster fininha em cima, tirando todos os buraquinhos, poros. Então tá ficando da hora. A parte da frente aqui, ó, dentro do Fusca, já fiz dois suportes do esquema do teto, bem bruto mesmo, para não ter aquela folga do teto na hora dele recolher, não ter aquele molejo, sabe? Para deixar um negócio bem rígido mesmo. Então tô fazendo essas coisas aqui bem bruto, o suporte que vai segurar o nosso braço. E ao invés de ter rolamento, vai ter agora embuchamento, vou mostrar pra vocês, ó. Ele vai ter uma articulação ao invés de rolamento, que eu tinha feito assim, só que eu não gostei. Aqui as duas peças, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui tem uma. Já fiz duas, cara. Tá ficando bem da hora. Aí, eu tive que... Isso aqui é embuchamento da Titã ou Serginho, você lembra? Não lembro. Isso aqui é umas peças velhas que a gente tinha ali. Estamos fazendo um teste. Depois que der tudo certo, vou pôr um embuchamento novo. Ele vem aqui, ó. Entra aqui dentro. Vem esse ferrinho aqui, é pra não ter folga, ele entra bem justo, porque na hora que o teto articular, ele vai encolher certinho. É igual balança de moto, esse aqui é balança de moto, embuchamento. Então os dois braços daqui estão ponteados, dando certo eu já faço a solda neles. Cara, tá ficando da hora, então acompanha o processo aí. É, galera, antes de continuar aqui os trabalhos, quero mostrar para vocês um aplicativo para ter uma renda extra. Esse aplicativo é a... Binomo! A Binomo é um aplicativo simples para realizar negociações. Você só precisa prever se os gráficos vão subir ou descer. Se você acertar, você ganha. Olha só que legal, você vai receber uma conta demo para treinamento. Se você registrar aqui no link na descrição, você vai ter 4 mil só para treinar, olha só que legal. Entrei em contato com a Binomo e eles forneceram um código promocional. E galera, esse código é válido por um curto período de tempo. Então não perca tempo de se tornar um profissional do mercado financeiro. Todas as informações estão aqui na descrição. É isso aí, galera. Tô fazendo embuchamento também na parte de cima aqui do nosso braço, que vai guardar o teto. Já fiz lá embaixo, como vocês viram. Funcionou legal. Agora tô colocando aqui um tubo de 1 1/4 para colocar o embuchamento aqui da bandeja de moto. Cara, tá ficando legal. Quero indicar para vocês aqui umas ferramentas da loja mecânica que eu tô usando. Esse pá Kimbra digital aqui, ó. Pô, muito útil. Ele é da Forte G, ó. E ele, cara, tá muito barato, tá menos de 100 reais. Pra quinto, na área da serralheria é indispensável. Esquadro também, vocês viram que eu faço o ângulo 90 graus dos tubos aqui certinho. Triângulo aqui, ó, magnético, trena, claro. Trena tem que ter no bolso, né, galera? E aqui as mineradeiras que usa toda hora. Ó, vou deixar um link aqui embaixo para vocês adquirirem essas ferramentas por um preço legal, porque tem nosso cupom de desconto. É, vou deixar na tela e vou deixar também o QR Code. Caso você esteja assistindo pela televisão, muita gente assiste, não tem como clicar no link. É só apontar a câmera do celular aí, no QR Code você tem acesso a esse kit de ferramenta muito legal. Tudo lá da loja mecânica. Bora nos trabalhos. We'll be right back.
E aí, Lucas, deu certo o encaixe aí? Deu certo. Só parafusar o body kit. Fica certinho. Só parafusar o body kit chega no lugar. Aperta aí só pra nós ver. Olha lá, nós que apertar, vai encontrar. Eita, rapaz, bom, hein? Você lembra no começo ali tava cheio de solda aqui, uma emenda, já tá dando um formatinho aqui certinho. Porque a gente esticou ali, né? Aí teve que esticar aqui embaixo. Não, o braço aqui já tava ruim, né? Já tava tudo zoado, né? Antes de cortar, já tava tudo zoado o paralama. Tá bem amassado. Um paralama desse de Fusca é caro e a gente ia cortar todo jeito. Então, vamos recuperar o velho que tava aqui. Melhor, né? É isso aí, cara. Aí, ó. Body kit de lata. Pegou um pouquinho de massa só em alguns lugares. Só aqui mesmo. Porque onde fez a solda, ele lixou. Mas bem melhor que o outro, hein, cara? É, galera, tá vendo esse tanto de chicote que tá aqui no chão? Olha aí, não dá pra usar, é muita coisinha pra ligar o nosso motor 2.0 do Ferrusca. Então, isso aqui, tudo que vocês estão vendo, inclusive até o painel, o módulo, vai ser substituído por esta beleza aqui, ó. Fiutech FT450, esse aqui é a nossa ECU, nosso modo, posso dizer modo, que vai controlar o nosso motor. Que legal, né, cara? Olha ali, olha aqui o chicote. Vai gastar só isso aqui, cara. Ó, vou abrir pra vocês verem. Ó, que bonito, hein, cara? Caixinha personalizada. Vem aqui com manual, vem adesivo aqui pra gente colar no Ferrusca. Ó, que da hora, hein, cara? Nossa, aí kit, Luquinho. Olha. Tem etiquetinha FT aqui, ó. Tá vendo isso aqui, pessoal? Ó, vai substituir o nosso painel. E o legal é que isso aqui marca combustível, tem a range de velocidade, marca muita coisa. Quer ver? A gente tem um desenho que mostra, né? Quilometragem, RPM, marcador de pressão de óleo, de combustível, bateria. Cara, é muita coisa. Isso aqui é legal, sabe por quê, cara? Tipo, você tem um carro carburador, você pode substituir o seu carburador por injeção. Isso aqui é uma injeção, digamos que assim, né? E pro nosso caso aqui vai ser viável, porque ela vai substituir o chicote, como eu falei, e a gente vai ter mais ganho do motor, porque esse equipamento aqui, uma Fiutech, a gente consegue tirar mais força de um motor, né? E vai ficar bonito também no painelzinho, né? Agora tô vendo como que a gente vai adaptar ali. É isso aí, ó. Fiutech FT450. Quem gosta, quem conhece, comenta aqui embaixo. Então, a parte do teto aqui ficou legal, né, Tiluquinho? Ficou bem legal. E daqui uns dias a gente instala a Fiutech, viu, galera? Só terminando essas partes do teto aqui, a gente ficou a semana inteira agarrado nisso aqui. Ai, tá difícil, mas tá ficando legal. Um conjunto bem mais elaborado do que a primeira vez. Esse teto aqui, a ideia é fazer isso aqui levantar, o teto guardar e depois fechar o vidro. O vidro já tá curvando. Então ficou assim, ó, com embuchamento de moto. Olha só que legal, ó. Pus uma barra aqui de guia, e esse braço aqui é bem mais gordo, bem mais forte, porque ele vai segurar o teto, e essa outra fininha é só um guia. Olha aí, ele vai guardar aqui, ó, vai parar aqui, o teto vai estar aqui, ó. Depois a gente vai acionar, o teto vai passar por cima e, ó, fechar. Legal, né? Não deu pra terminar o outro lado, porque é muita coisa essa semana. Hoje já é sexta-feira de noite. Eu ia colocar um mancal ali no volante, mas nem deu tempo. A gente vai colocar. Se você quiser ver a continuação, se inscreva. É muito importante a inscrição. Isso ajuda a gente e vocês também. Se inscrevendo, clicando no botãozinho vermelho, você recebe mais vídeos aí do Projeto Ferrusca. E se você quiser atualização durante a semana, tipo, ganhar uns vídeos extra pra saber como que tá indo, me segue no Instagram. Vou deixar aqui no canto, ó. Henrique Carvalho H, me segue lá. Você vai ter mais conteúdo aí durante a semana. Mas se você não tiver Instagram, não tem problema, porque a gente sempre tá soltando vídeo aqui. Então é isso aí. Até o próximo episódio do Projeto Ferrusca. Cara.